acho que Londres vai ser o auge, assim, vai ser muito bom pro Brasil. Tenho com muita esperança de o Brasil trazer, quebrar o recorde até de Pequim, principalmente medalhas de ouro. Então acho que vai ser na minha modalidade. Eu quero representar muito bem, né, na luta olímpica. E espero ter o apoio de todo mundo. Olha, time Brasil, vou estar postando o máximo de notícias, né, atualizando o máximo. Então vamos estar juntos lá torcendo, que vai ser muito emocionante, vai ser lindo, assim, como é sempre, né, os Jogos Olímpicos, o auge do esporte. Então, para aqueles que curtem, aqueles que admiram o esporte, de olho lá no Time Brasil, Facebook. Time Brasil, a gente veste a mesma camisa.